Saudações, goleiros e goleiras, tudo bem com vocês? Não deu pra fazer a abertura antes, final de primeiro tempo. Então, como vocês viram, o outro quadro foi 3-2 pra gente. E acompanha agora aí o primeiro quadro que acabou de acabar agora, beleza? Rebobina a fita aí, que eu vou falar o final agora. É de magia da edição. Na frente,
Estão deixando a gente sonhar, hein? Vamos, Marcelo! Vamos, Marcelo! Bora, bora! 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 Tá no gol, pode entrar! Tá no gol! Veja! Patrick, pro seu lado! Tá! Matamos! 2x2! Valeu, Diego! Saudações, goleiros e goleiras, tudo bem com vocês? Final de primeiro tempo, buscamos a virada 3x2. Cara, eu falhei aqui e na hora que eu tentei me recuperar, o joelho travou no chão. E aí eu fiquei com medo de ter uma lesão mais grave. O gramado tá muito pesado, muito liso. E o jogador nosso também travou o joelho no chão. Não é desculpa pra falha do gol, é quase que eu me machuquei também. Buscamos o resultado, saímos de 2x0, viramos 3x2. Agora vamos pro segundo tempo. É nóis. Boa,
mal, foi mal, foi mal, foi mal. Eu achei que ele ia quebrar baixo. Final de jogo. Ganhamos de 7-4. Foi um bom jogo. Teve falha minha, teve algumas rameladas da defesa, mas hoje tivemos falhas normais. O adversário também tem qualidade de marcar gol, só que a gente também aproveitou os nossos lances, apesar de todas as falhas. Então é isso aí. Curta e compartilha. Se inscreve no canal. Cola na grade. Até a próxima. Valeu.